Fala, empreendedor, beleza? Diogo Mitsuda. Nesse vídeo eu vou ensinar uma coisa bem rápida que acabaram de fazer um pedido para mim. Como fazer ser afiliado de um produto digital na Hotmart, monetize, né? E eu vim aqui gravar um vídeo bem rápido mesmo, vai ser um vídeo bem curto, porque muitas pessoas ainda não sabem como se afiliar em um produto digital. Eu vou mostrar aqui para vocês. Aqui tá a plataforma da Hotmart, né? Você faz o login, né? Para não perder muito tempo. Eu já estou logado. Você entra aqui nessa aba Mercado. Depois você vai verificar que vai ter vários produtos aparecendo. Quando você pedir a afiliação do produto, você entra o seguinte: você entra no produto aqui, tá? Por exemplo, aqui, entra nesse produto. Aí você clica afiliar-se agora. Quando você clicar, se for um produto aberto, ele vai ficar já em verde assim, dessa forma, ó. Você clicou, ele já vai ficar em verde. Quando é um produto, digamos que você ainda vai pedir autorização. Vamos ver se vai ser nesse caso aqui. Provavelmente vai ser. Vai precisar de autorização. Ah, não, aí ó. Esse aqui, ó. Você já é afiliado. Deixa eu clicar nisso daqui. Olha, ó. Pedido de afiliação enviado. Então, aqui você vai ter que aguardar o produtor aprovar você, tá? Aqui é na Hotmart. Vou mostrar agora aqui na Monetize. Aqui você entra na parte aqui, ó. Na parte de loja, tá? Você faz o login. Depois você entra na parte de loja e você procura algum produto. Você procurando aqui algum produto, você pode clicar o seguinte, ó. Você clicou num produto, por exemplo, aqui. Vou pegar aqui um produto que eu sou afiliado. Quando você pede afiliação, é igual a questão da Hotmart. Você vai já ser aceito como afiliado ou você vai ter que aguardar se tornar afiliado após a aprovação do produtor. Ah, uma coisa, ó. Aqui sempre vai ter um e-mail de contato, suporte do produtor. Aqui ou na Hotmart vai estar aqui também, ó. Quer ver, ó? Quando você entra no. Aqui, por exemplo, aqui, ó. Você vai ter já o link de afiliado. Quando você entrar e clicar aqui, ele vai entrar nessa parte aqui, ó. Vai ser os seus links, o link de afiliado e também vários links para você estar divulgando, tá? Esse aqui, esse é o link que você vai divulgar, tá, galera? É esse link aqui, ó. Ou esses daqui, ó. Tá? Então, por exemplo, se você pegar um produto que você pediu afiliação, igual esse aqui, ó. Tá aguardando a afiliação. Normalmente o produtor ele deixa um e-mail para você enviar, ó. Por exemplo, esse aqui, ó, suporte. Você pega esse e-mail, entra no seu e-mail e divulga e manda o um e-mail pro produtor. Olá, eu sou afiliado profissional, eu quero trabalhar. E você fala quais são os modos que você pode estar trabalhando. Eu vou deixar aqui na descrição um texto, digamos assim, né, um padrão para que você possa enviar para o produtor, para que você peça a sua afiliação para ele. E é claro, eu vou deixar um padrão, só que você tem que falar quais são os modos que você vai trabalhar nas plataformas, sendo YouTube, blog, e-mail marketing, Instagram, né? Então vai depender muito, Facebook. Então vai depender muito como você vai trabalhar e ele vai analisar o seu perfil, né? Se vai ser aceito ou não. Então, após aceitar a sua afiliação, você pode estar divulgando o seu link de afiliado, tá? Lembrando que na Hotmart você vai clicar no produto, você vai ver aqui esses links, tá? Esse ou esse link aqui, ou na Monetize você vai ver o link que vai estar aqui, ó. URL é esse aqui, ó. Não divulgue esse link, tá, pessoal? É esse aqui, ó. Esse é seu link de afiliado, tá? É o que tem seu código de afiliado, tá? Bom, esse aqui foi um vídeo bem rápido mesmo para ensinar você como você pode estar trabalhando como afiliado, se afiliando em produtos digitais e divulgando seu link como afiliado. E até mesmo solicitando aceitação como afiliado de determinados produtores que não deixam o produto dele em aberto, tá ok? Espero que tenha ajudado você. Um forte abraço, Diogo Mitsuda. Fica com Deus. Tchau, tchau.